Oi, gente, tudo certinho? A Prainha é uma pequena e bela praia de Balneário Camboriú, Santa Catarina. O acesso a essa praia se dá pelo Deck do Pontal Norte, logo após a Roda Gigante e o Quartel do Corpo de Bombeiros. Nesse vídeo teremos belíssimas imagens da Prainha, do Deck e dos Molhes do Pontal Norte e da Roda Gigante. Assista, curta, compartilhe nosso vídeo e inscreva-se no nosso canal. Muito obrigado a todos e um ótimo passeio. Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll Savannah.